Ligada aí que de repente ela pode boiar só isso. Aí peguei de novo. Peguei de novo, viado. Essa é boa. Elas tomam um pouco de dinheiro. Se elas soltam, eles forçam muito. Deixa ela tomar um pouco de dinheiro. Trabalha ela, deixa a atividade dela. Isso, garoto. Vem pra cá, primeiro aqui, ó. Vem trazendo ela. Aqui, ó. Do lado esquerdo. Tem um raseiro ali. Elas são foda, mas elas são muito delírias, velho. Eu nunca vi isso. A língua dela.